Portanto, agora na maré baixa, podem-se ver os viveiros de ostras. Vocês façam bem aqui uma fotografia mental do sítio onde estamos. Quando voltarmos, ninguém vai conhecer o sítio. Ah, ok. Então, ou se vai ou se vai virar. Estamos a ver que temos vários sacos, não é? Há uns que estão mais clarinhos e outros que estão mais escuros, não é? Pois, há uns verdes. Portanto, aquilo que se tem que fazer, entretanto, demora um ano a crescer, mas há muito trabalho a fazer, não é? Portanto, eles têm que, de dois em dois meses, têm que colher tudo, têm que limpar os sacos ou então substituir por sacos lavados e novos. Ah, então bom! Porque a alga não deixa a ostra crescer tão depressa. E também têm que sacudir os sacos, voltá-los ao contrário. Pois. Há uma série de atividades que têm que ser feitas até poderem vender a ostra. Depois, 95% da ostra que é feita, que é produzida aqui, é toda exportada para a França. É que vocês não comem nada. Quem é que daqui compra ostras? Ninguém. Búzios, Canilhas, Ouriços do Mar, Lingueirão. Aquilo anda a apanhar o quê? Assim, pode ser muita coisa. Que assim no meio da. Thank you.
águas límpidas, praia a perder de vista, para um lado e para o outro. Eu ia tentar apanhar umas amêijoas para o jantar. Conquilhas! Ah, aqui mesmo, à beirinha. Mesmo aqui à beira da praia, ou na praia, apanham-se conquilhas e amêijoas. Na banha da amêijoa. Pode apanhar todo o ano? Pode. Já apanhou isto tudo? Já. Em quanto tempo? Em quanto tempo? Para aí desde as 9h30. Ah, muito tempo então. Bom tamanho. Quer dizer que logo já tem petisco, não é? Casulo. Casulo para, para pesca? Uhum. Ah. São uns cinco. Como é que sabe que está aí? Sempre tem ali um buraco. Tem um buraquinho, não é? E agora? Já vamos puxar, vamos ver. Está a fundo. Está uma minhoca lá. Uai, minhoca. Bem fundo, porque... Depois isto tem estado com um casulo, não é? O que é isto? Às vezes está, ah. Outras vezes não está. Mostra lá o que é isso, não conhecia. Este é um casulo, está bem? Este é um casulo e o bicho está aqui metido dentro. Deixa-me filmar que estou... Olha que engraçado. Quer dizer, as comem e vocês tiram-lhes... Deus, que bicho tão feio. É, mas isto tem que os peixinhos gostam. É? Isto aqui é uma farturinha. Já reparei que anda todo mundo a pescar.